Você sente dor na mandíbula ou acorda com dor de cabeça? Esse problema pode ter nome: bruxismo. Eu sou o Dr. Rogério Rissato, da Multiclínica Odontologia. E hoje vamos falar sobre esse hábito silencioso que afeta muita gente. O bruxismo é um ato involuntário de apertar ou ranger seus dentes, geralmente à noite. Ele pode causar desgastes dentários, dores musculares e até fraturas. Na Multiclínica, utilizamos placas relaxantes, ajustes oclusais e as mais modernas técnicas para aliviar os sintomas e proteger seu sorriso. Além disso, controlar seu estresse é fundamental, já que ele é um dos principais gatilhos do problema. Seus dentes merecem descanso. Cuide do seu sorriso e da sua saúde aqui na Multiclínica Odontologia.